E aí, galerinha? Aqui quem tá falando com vocês é o Oi Gameplays, mais uma vez. E hoje, galera, é um dia muito especial pra mim, mas muito mesmo. Por quê, viado? Por que é especial? Porque hoje nós vai jogar Lousy com quem, parceiro? Com o rei da gameplay, não sou eu, infelizmente, o rei Ratão, parceiro. Sim, nós vamos jogar um LOLzinho com Rato Borrachudo, galera. Meu sonho finalmente se realizou. Enfim, espero fazer uma gameplay muito maneira aí. Vamos dar aula, porque eu vou carregar Ratão. Enfim, valeu, galera. Espero que vocês... Aí, começou, Ratão. Começou, tô ligado. Ratão, calma aí, Ratão. Ah, sou agressivo, filho. Tá pensando o quê? Não, calma aí. Relaxa que vem pelo matinho, ó. Vem pelo matinho. Que eu vou fazer? Esse boneco aqui, ele dá um puxão, tá ligado? Quando dá um puxão, tu mete e tira nos caras. Vem cá, Ratão. Calma aí, que eu tô aqui na cautela, porra. Calma aí, caralho. Fica aqui no bait, Ratão. Calma aí, que a porra da tela tá comendo aqui, filho. Caô. É porque eu não sei controlar a tela. Controla a tela onde? Na setinha? Calma aí, aperta o Y. Y? É, vê se a tela tá mexendo agora contigo. Agora sim. Ah, estava, porra. Daí. Não sabia dessa balada, você tava me prejudicando, meu. Aí. Ratão, você upou a habilidade de novo quando você chegou no level 2? Qual habilidade que eu tenho que upar agora? Upa a W. É uma chuva de tirim. Solta ela aí. Ih, não, ih. Ué, mano. Tu deu pra caralho, mano. Foi louco, Ratão. Tô aqui parando, ó. Ah, vou tentar puxar um aqui, Ratão. Puxa, vai. Puxa, cara. Puxei. Puxa que eu vou dar fight kill nessa porra. Forte blood. Ratão de hack, Ratão. Vou voltar à base, Ratão. Cuidado aí, hein. Calma aí. Eu tô fudido também, mano. Eu tô fudido também. Ai, meu Deus. Eu só assim não vai dar aqui, não, Lu. Os caras tão vindo demais, velho. Os caras tão vindo, viado. Calma aí. Tem que chegar comigo. Volta à base, Ratão. Segura. Volta à base. Aperta o B aí. Calma aí. Vou jogar pelo menos um ultzinho. Certeza? Certeza. Vai. É, morre. Ah, cara. Ratão, tu não apertou o ult! Eu tava apertando essa porra desse teclado aqui, véi! Ah! Morri! Morremos, os caras estavam virando demais, chegou um... Pô, aí não dá, não dá. Uma bomba, mano. Pô, deixa eu chamar o nosso jogo aqui. O teclado tinha Bluetooth, não foi um R, véi! Vambora, chupa Leléu. Vai pelo mato, espera. Os caras não veem a gente não, Ratão? Vem cá, Ratão! Ó, comendo aqui, Ratão! Calma aí, vambora! Fala! Caralho. Quase matou! Foi bom, porra, Ratão! Quase! Expulsa ladrão, tem que a gente expulsar. É isso aí, tá vendo, pô? Ela é forte pra caramba, eu te falei, mano! Agora eu tô forte! Tô sentindo um poder na minha mão, filha! É isso aí, parceiro! Vou puxar ele, se eu puxar ele, é GG, hein! Puxa! Caralho, ligou aí o carrinho e como? Ai, meu Deus! Volta, Ratão! Comigo! Ai, meu Deus! Mete o dedo não, Ratão! Caralho, não deu! Que é isso? Caralho, explodiram tudo, Ratão! Caralho, não deu, mano! Meu Deus! Foi caixão e vela ali pra mim, filho! Jesus! Foi caixão e vela, não rolou! Não rolou, Ratão! Na jungle! Tô só esperando na jungle. Tá no bait? Tô no bait! Tu pode sair, fingir que só tinha a tua, eu fico só esperando quando o maluco... Ah, eu vou fingir que... Ah, vou voltar... Ah, não, volta, Ratão, a Tristana chegou! Que é essa, tá pilha? Essa é do bazucão, ó! Ela vê, né? Ela é braba! Volta, Ratão! Tá dando não, filho! Porra, vê esse cara é muito forte, mano! Ele é muito forte, tá te falando? Só volta, Ratão! Ai, meu Deus! Vem, Ratão! Quebra ela! Luta, Ratão! Ah! Eu saí apertando a porra toda aqui! Você cancelou a ult, Ratão! Eu cancelei! Ai, meu Deus! Não deu, Ló! Não deu! Ai, cara! Filha da puta! Tô chegando aí, hein! Vem com o bagulho! Cuidado com essa mulher, Ratão! Cuidado com essa mulher aí, hein! Que mulher? A mulher tá aqui, ó! Filha da puta! Ratão! Mata, Ratão! Vai! Atira! É o capelo! Eu não sabia quem era! Que pariu, mano, que susto. Pô, deixei aqui o pra tu, Ratão. Deu mole, mano. A Django chegou aí, hein. Calma aí, eu tô largado. Django chegou. Tá parado, meu boneco tá parado. Django chegou. Puxa, Ratão.
mataram o Django. Caralho, me esquartejaram o Django na que puta. Isso, mané? Que isso? Só sobrou de boa, velho. Caralho, mataram também, mano. Morreu também, Adão? Aí, na moral, foi geral pra vara, Lua. Foi geral pra vara, não, com o meu triplo aqui. Que é isso? Vamos lá. Ratão, deixa eu te perguntar uma coisa. Você tá comprando o Inter, Ratão? Não. Deixa eu lá comprar. Eu tô com 3 mil, tô com quase 3 mil aqui de gold, nego. Caralho, Ratão, meu Deus. Na moral, já tá indo lá, já tá indo lá. Vamos lá, vamos lá. Aí todo mundo aqui a gente consegue, hein. Vambora, vambora, de mulão, vambora. Aí, tem um cara ali em cima. Ih, não, consegui aqui quebrando tudo. Caraca, mano, sozinho. Aqui. Ele tá sozinho na mata, hein, Ratão. Calma aí, viado! Bate nele, luta, Ratão, luta! Não tenho ult, porra! Agora eu tenho! Cadê esse arrombado? Ele fugiu! Aaaaaah! Os caras de backdoor, porra! Ali, ó, pega esse arrombado! Pega ele! Puxa ele! Caramba. Que isso? Tá de hack, viu? Tá de hack, agora eu vi! Certeza, mano! Caraca, do nada ele sumiu na nossa frente! Sumiu, cara! Filha da puta! Ratão! Mata! Não! Caralho! Que houve, Ratão? Vai por aí, que é periculoso! Ah, meu Deus! Vai dar merda! Vem cá, Ratão! Vambora, Luan, porra! Aqui, ó, esse lobo aqui! Vai, Ratão! Não tem ult não, porra! Vem cá, Ratão! Amanhã! Apelo, porra! Apelo. Bate nele, Ratão! Bate nele! Vai, a vingança! A vingança! Bate nele, Ratão! Bate nele! Vai, a vingança! A vingança! Vem, vai! Matou, Ratão! Matei no time! É isso aí, cara! Agora a gente ganha! Agora a gente vai ganhar, Ratão!